parceria que dá certo, família e escola. Então a gente tem que estar interligado e sempre em sintonia, né? Pais, filhos, professores, instituição, agregando valores. Eu tenho 26 anos de profissão, né, dentro da área educacional, e adoro a área educacional. Então o Pedro Henrique está com 8 anos. Logo nos primeiros meses de vida dele, nós já tínhamos preocupação familiar de qual escolha nós faria e qual escola nós ia colocar ele para estudar. Passamos por várias escolas, até chegar em uma escola que atendia a nossa necessidade. Quando o Pedro Henrique iniciou na escola, era um material diferente. A partir do momento que veio essa proposta do material da Conquista, nós tivemos o comparativo. E ouvindo a família, a comunidade escolar, todos perceberam isso. A mudança de um material para o outro, desde a caixa que vai, entendeu? Como é separado os materiais. Tudo sim é muito colorido, é muito atrativo, aquelas cores que atraem a criança. Eu levo muitos exemplos desse material atual para a minha vida profissional. Como tem dicas ali sensacionais para o teu dia a dia. Lembro muito bem quando o Pedro Henrique aprendeu lá, né? Fazia, por exemplo, a sopinha de letras. Então, quando ele procurava revistas, cortava as revistas no qual ia montar as atividades, né? Lá com palavras. Recentemente, ele tocou violão, né? E cantou uma música. Saber que ele está evoluindo, aprendendo a ler. Então, tudo isso é conquista em sequência. Ele está cada dia aprendendo mais e mais. O Pedro Henrique é um campeão. Essas são conquistas e medalhas, as primeiras aí, um pouco mais de 10 medalhas, de muitas que virão em todos os segmentos. É um herói na vida, né? É um herói nos estudos, um herói no esporte e um herói também da família, no contexto familiar, até de ajudar nas tarefas diárias.